Trabalha comigo, trabalhei comigo junto. Dá uma pausa, Miles. Olha aí. Sim, hoje o nosso programa foi o dia de chegar para os paus, Miles. Sim, o nosso programa foi o destino. A vida, a difícil vida. De quem? De quem? O drama, a polêmica. A vida de um vendedor mais conhecido como atendente de vendas. Sim, sim, corre, meu irmão, corre pra bater o ponto. Vai bater os 15 minutos. Olha lá, lá vem. Lá vem o vendedor almoçar. Corre, vai almoçar, meu irmão. Corre, vai almoçar. 14 minutos, 14 minutos, 14h50. Bate o ponto, meu irmão, bate o ponto, bate o ponto. Vai, ai meu Deus. Isso, meu irmão. Bateu o ponto. Sim, bateu o ponto, meu irmão. Tudo bem. Agora olha só. Vejam, senhores, o retrato desse. Analise. Gravem o rosto desse meliante. Vejam, senhores, o drama estampado na cara desse atendente. Olha aí, o que será, meu irmão? O que será? Será que ele está desanimado? Hã? Ele veio hoje meio cabisbaixo, meio desanimado. Vejam, vejam o drama, senhores. Mas aí, ele tem que trabalhar. E quem aparece, meu irmão? Sim, aparece quem é? Aquele cliente. Aquele cliente, meu irmão. Vulgo, vulgo. Carlos. Carlos de Tucumã. Carlos de Tucumã. Eu quero mais. Eu acho que eu tô pensando mais forte.
Agora dá uma pausa na cena. Dá uma pausa na cena, meu irmão. Olha só. Faltam 15 minutos para fechar a loja. Faltam 15 minutos para fechar a loja. Atenção, clientes. É total, vai lá. Aí o que acontece? Vamos pular para o final. O limite por parcelabilidade. Triste final. Triste final para mais um. Meu senhor, vem eu pegar essa nota e passa no caixa. Eu passo no beijado, mulher, é surda. Agora vem cá. Vem cá, vem cá. O que acontece? É outro dia na loja. E aí vem mais um dia, mais um dia. O vendedor tá lá. Olha a cara. Olha a cara do vendedor. Olha a cara de quem vai bater a meta. Olha só. Se ainda tivesse funcionando, essa estrela tava brilhando até agora. Ainda mais. Olha só. Agora chega quem? Chega aquele cliente. Sim. Aqueles que quando chegam querem falar logo com quem? Com o seu. Olha só. Solta o play. Solta o play do cliente. Solta o play do cliente. Bom dia, meu senhor. Ele finalmente falou com o seu André. E disse: tudo bem, obrigado. E foi embora para sua casa. Está lá até hoje, graças a Deus. Muito bem, muito bem. Agora, tira, limpa a tela. Limpa a tela, meu irmão. Tira daí, tira daí. Limpa a tela. Vamos agora ao último caso. O caso polêmico, meu irmão. Que dia é hoje? Hoje que dia é hoje? Hoje é 27. Faltam o quê? Faltam 3 dias. Entenda, tá lá o vendedor. O vendedor que quer o quê? Ele quer bater a sua meta. Olha só, meu irmão, olha ele. Ele tá procurando cliente. Vai, me dá imagens, me dá imagens. Eu me dá imagens. Vem, dá conta pra mim, conta pra mim. Conta pra mim, cadê os clientes? Ele quer bater a meta. Vai bater a meta, não vai? Vai bater a meta, não vai? Não vai bater a meta. Vou bater a meta. Ele vai bater a meta. Olha aí, meu irmão. Vai bater. Agora, senhores, as imagens, últimas imagens aqui. Vejam, senhores, vejam. Quem entra lá, Luciana? Quem entra? Olha o 04, meu irmão! Me dá imagens! Olha o 04, corre, 04! Corre, 04! Corre! Vai, vai, vai! Olha só, ele tá correndo. A galera tá correndo. Olha só, olha aí, meu irmão, corre, 04, vai correr atrás, vai lá. Olha só, meu irmão, é o 04 da loja. Ele já passou a mão dele na loja.
legal! Beijos! Tá passando a mão na camisa agora. Olha aí, ele tá levando. Chama a Luciana aí, olha aí. Vejam, senhores, agora vou encerrar. Um momento mais pobre. Música de suspense. Cadê a música de suspense? Peraí. Música de suspense. Peraí. Opa, música de suspense. Isso mesmo. Música de suspense. E surpresa, é o que dá uma palavra. Se veja. Quem está chegando na loja? Quem é que está chegando na loja? Quem está chegando na loja? Ele mesmo. Olha o cabelo na loja. Me dá imagens. Eu quero imagens do cabelo na loja. Olha o desespero do vendedor. Põe o preço. Olha a precificação lá, meu irmão. Olha lá. Arrumando a reserva. Vejam. Ele está arrumando a reserva. É a única dessa visão. Vejam, senhores. Vejam. Cadê o cabelo? Entra o cabelo aí, meu irmão. Cabelo. Ele foi. Ele está no feminino. Vejam os vendedores do feminino. Vejam, senhores. Vejam, senhores. Agora ele vai no eletro. Olha essa. Olha essa arrumando lá. Veja. Me dá imagens. Eu quero imagens da Elsa mudando a plaquinha. Vejam. Faltou. Faltou tinta no piloto. Ai, meu Deus. É o desespero. É o desespero. Agora ele vai entrar na reserva. O ventilador está lá, meu irmão. Está lá o ventilador. Está queimado. Está o ventilador também. O que bate na reserva? Olha o ventilador, meu irmão. Olha o ventilador. Ele é verdade. E o ventilador? Me dá imagens do ventilador. Olha aí. Vejam, senhores. Olhem. Nós temos, nestes meses, o dia a dia da nossa vida. Sim, senhores. A nossa rotina, não é verdade, Tendente? Não é verdade, Carlos? A nossa rotina, mas é porque estamos aqui. Batalhamos para estarmos aqui, na verdade. Sim, a Elsa. Se lembra até hoje da entrevista com o seu André? Sim, meu irmão. Sim. As entrevistas com a Márcia. Etapas da nossa vida vencidas. Sim, lutamos e batalhamos por isso. Agora corta pra mim, meu irmão. Corta. Esta é a nossa rotina e devemos estar cada vez mais motivados, senhores, no nosso dia a dia de batalha. Pelo nosso pão nosso de cada dia. Sim, essa é a nossa rotina. Mas vamos com garra, força, determinação. Vencendo os caroços, vencendo os barrabios, vencendo os aeroportos. Porque estamos com a vitória. A vitória com mãos brancas, senhores. A vitória, meu irmão, é o seu trabalho de novo bicho. Tá vendo? O tipo de alimentação. 2 dias atrás a galera dela. Vejam, vale 3 dias atrás, tá vendo? É a vitória, meu irmão. Eu creio.